Arrocha. Arrocha. Show. Bora. Essa é a mini floresta, hein? Essa é a mini floresta. Local mágico. E é isso aí, ó. Mini floresta. Velho Tito aí na frente. Vamos lá, respirando. Respirando que daqui a pouco tem manilha, hein? Daqui a pouco tem manilha. Aqui é a mini floresta. Recarregar a alma, o coração. Vamos juntos, hein? Vamos juntos. Terminou, pegou a esquerda total. Chuva em Brasília. Daqui a pouco o Tito vai ser batizado nas manilhas. É um treino, uma situação que eu faço às vezes de ano em ano, dois anos. Mas para treinar comigo tem que ser batizado. Esquerda total. Isso. Cerrado Brasília. Bora. Sem fingimento. É uma brutalidade. Cuidado só com os tocos. Sem fingimento. Hoje o bicho pega, meu amigo. Hoje o treino é raiz. É formação de trilheiro. É batizado de trilheiro. De trilheiro para se tornar um trilheiro. Trilheiro raiz. Vamos lá. E não é moleza. Quem já passou, quem já foi batizado, sabe que isso é uma moral, é uma responsabilidade que ele vai carregar para a vida dele toda. É uma experiência jamais imaginada por ele. É uma experiência jamais imaginada pela pessoa. É coisa de louco. É surreal. É extraordinário. É testar os seus limites. É fazer o que você achava que nunca podia fazer. É ser forte. É ser guerreiro. É batizar.